Caiu, acho que caiu. Aí galera do canal, estamos aqui novamente. Pessoal, a gente está aqui sobrevivendo os vídeos, né? Tá ruim de peixe, mas eu acredito que hoje traz aqui, Raul. Pessoal, hoje nós vamos pegar tainha aí para fazer o assado e vamos levar algumas para as iscas. Para isso tem que ser essas menores aqui. A gente vai ter que armar o manzoá e dessa vez, pessoal, a gente vai armar o manzoá na praia mesmo, na beirada, nos pau do curral. Não vai ser hoje, a gente tem que juntar bastante isca para ele ficar uns 2 dias lá. Pegar bastante siri e bastante bagre. Quem sabe, né? Se o bagre entra na armadilha, tem pouco peixe, ele come tudo e não tem vaga para mais outros. Acredito que aqui a gente pegue uns peixinhos. Começamos agora, bora pro vídeo. Pessoal, a primeira já maiorzinha, a primeira já pro assado, e, né, das maiores, mas pode ser que seja das melhores. E tá gordinha aí. Vou pra isso, né? Tá muito pequeno, só tem. Não segura não. Ei, segura me deixa, não. Pai. Oi? Me deixa. A tu fala que não segura, vai errando aí, só se ela ficar de lado aqui. Ah. Ela tá pensando, não segura nem a pau. Ele tá. Maré muito forte. E aqui não é um lugar de muito peixe não. Caiu. Aí, pessoal, a tainha não tá grande, mas pra nossa isca tá ótimo. O peixe, ele gosta demais desses peixes menor. Só de escamuri, um sei lá. A isca é ótima. Vou botar no espinheiro. Não enrola a rede, puxa só de mim. Pessoal, entendeu o cardume, não? Por que a mãe tava falando? Entendeu? Da ostra.
pessoal depois dessa pescaria. Foi ruim não, gente. Cadê? Traz aqui. O que é o cerco? Um peixe, bora. Só peixe. Um cerco. E aí, pessoal, a pescaria foi ruim não, montando aqui. A gente conseguiu pegar, acho que mais três pro assado e pra isca pegamos bastante. Reclamar, já vai estar sendo injusto. Agora, isso aqui é o sítio do meu amigo Franklin. Franklin, aquele abraço. Franklin, aquele abraço. Ele passou a esposa. Desculpa, aí tá levando os últimos cajus. Tem bastante ali, ó. Bastante. Essa gambiarra é louca. Aí, pessoal, a gente esqueceu o isqueiro. Aí pedi me emprestar dali, o cara emprestou. Esse aqui, deixa eu ver. Esse aqui ele só risca, não tem gás. E esse aqui tem gás e não risca. Aí tem que fazer isso. Mesmo, mas ó, deu certo. Nossa, parece até molhado isso aqui. Quer acender, não. Acendeu aqui. Nossa, mas tá... é só as pontinhas que pega fogo. Agora sim, com o vento ele vai. Agora sai daí, não. Vai jogar isso pra cara aí. Jogar um monte de faísca pra ti. Só maior, né? Que você vai pegar uma dor mesmo. Se eu tivesse óleo, mas era fica essas coisas. Tem óleo. Tem óleo? Tem. Muito? Acho que bastante. Vou tentar fazer. Vou comer frito aí. Outro. Outro nem que o cara fazer caça. Meu, só o vento levando o cara. Não, vai ficar no dia do sol. Carinha frita, vamos ver, mas é bom demais, ó. Ixi, tem um maribondo aqui dentro da água aí, ó. Não tinha? Pessoal, falando toda a verdade, a tainha maior que a gente pegou nesse vídeo foi essa aqui. Aí como a gente ia levar essas aqui pra isca, a gente pensou, por que a gente não come mais duas iscas e levar as outras pra casa? Isso aqui vai ser uma zoagem, gente. Isso aqui nós vamos preparar mesmo, porque hoje vocês viram aí. Sobrevivência total, só com a tarrafa, a gente assar, a gente achou ali um pouquinho de óleo e pra fritar fica mais fácil pra nós. Deixa bem lavadinha. Pessoal, e essas tainhas aqui frita, quem já comeu sabe o quanto ela é gostosa. Cadê? Joga um pouco d'água aqui, cadê? Não deve ter botado mais fogo, não. Ela tá muito mal. Vou fazer o quê? O óleo tem pouco. Bota logo um sal. Solta aí, tá? Tá aí já? Tá. Solteiro.
ver a temperatura do óleo. Leva logo a cumbuca pra lavar, Raul. Eu vou comprar mesmo, é toicinho, ó. Nós temos vídeo de peixe, chama sempre toicinho, fica lá no cabo de toicinho, no cabo ou no óleo. Banha também, né? Tá bom, tá bom. A banha tá bom. Deixa ela ficar muito frita não, né? Ficar um gosto. Mas deve estar muito gostoso, viu? Aí por último, ali um pouquinho do óleo, ó, só joga a farinha. É, pessoal, já vou deixar para ela não ficar tão torrada. Deixa ela bem torradinha, ela é gostosa. Agora ela pouco torradinha, mais gostosa ainda. Fica lindo. Aí quando eu vinha, eu botei a música que eu mais ouço, que é aquela lá que ninguém gosta, só eu. Cadê a farinha? Cadê a farinha? Traga a farinha. Terminamos o frito da farinha. Isso aqui é no tempo de criança, as pessoas faziam muito. A gente fazia a farofona. Que delícia! É, só falta o molho. E aí? Aí. Passa um limão, só joga aí. E pessoal. Com licença, com licença. Tá sobra. Quero me sentar. Bora, galera. Vou botar sal, né? Tem que botar, senão vai ficar muito... muito azedo. Pessoal, isso aqui é o... isso aqui é a refeição de hoje. Uma refeição bem simples, fácil e barata. Cerquinha aí, eu... vocês vão começar, pessoal, tá me chamando de egoísta. Deixa eu experimentar só um molho. Essa pimenta é divina. Tá pesado, tô na limpeza. Tô no caju aí. Liga o bufinho pra cá, ó. Eu vou ficar no sol. Não, com o Raul também aí. Eu esperei muito, pessoal. Vou ter que começar. Só essa tainhazinha frita. Isso aí é muito bom, muito gostosa. Só o peixe tá pequeno mesmo. Depois seria pra isca, pelo menos esse que tá frito. Mas sobrou muito ali pra isca. Muito gostoso. Parece passarinho frito. De trigo. É, pessoal, muito bom. Essa aqui já ficou bem fritinha. E com aquela pimenta, então. Isso aqui é um tipo de aventura, gente. Quando a gente era menino, a gente fazia muito. Vim pro garapé, pegava uma castanha pequenininha. Fazia o frito, misturava com farinha. Junto com o óleo mesmo, igual tá aqui. Se trouxe uma ótima lembrança.
Pessoal, obrigado por ter ficado até o final. Vai ter mais um vídeo aí para mostrar para vocês. Pessoal, essa semana a gente teve aí um evento na colônia dos pescadores aqui na Raposa, com a ajuda também da Secretaria de Pesca, minha amiga aí Raíssa, minha chefe hoje, minha amiga Andréa da colônia. Vou mostrar um pouco como foi para vocês, rapidinho. Muito obrigado, que Deus nos abençoe. Até a próxima. Aí, pessoal, estamos aqui na colônia dos pescadores, hoje em comemoração aí. É 29 anos, né? 29 anos aí da cidade de Raposa. E claro, uma cidade que foi colonizada pelos pescadores merece mais do que uma premiação de respeito. Pessoal, bora chegar mais aqui. O pessoal tá lá fora, tá pra chegar. Eu acredito que aqui vai sobrar, vai faltar cadeira. Olha aqui, pessoal. Então, vocês podem ver aqui como o mimo e a preocupação com os pescadores. Olha, isso aqui é um prêmiozão, viu? Pessoal, ainda tá a gente também fazendo os últimos ajustes antes das pessoas entrarem. Pessoal, uma geladeira bacana. Podem ver aí um tanquinho, fogão. E muitos outros. Agora esse aqui eu entendo um pouco. Pessoal, também teremos aí os motores rabeta. Vocês podem ver que aqui tem 6 motores, então tomara que a gente ganhe um. Agora essa rede aqui, meu irmão, essa aqui é de pegar a pescada, vocês podem ver. E é isso, e agradecer aí a Andréa da colônia, seu esposo vereador Magno, e a secretária de pesca, que hoje é minha chefe, Raíssa. Então já já o pessoal vai estar aqui e a festa vai começar. Encontro de pescadores, essa data tão especial que é o aniversário da nossa cidade. E quem ganha o presente é você, pescador. Quem ganha o presente é você, morador da nossa cidade de Raposa. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Daqui a pouquinho daremos início ao grande sorteio desses maravilhosos prêmios, né? Só prêmio top, só prêmio massa, como você, pescador, você, pescadora, como você, raposense, merece, tá? Com muito carinho aí dado por a nossa colônia de pescadores, juntamente também com a Secretaria de Pesca, em nome da nossa secretária, Raíssa Borges. Sejam todos bem-vindos, obrigado pela presença, fique à vontade. Não vai demorar muito não, tá bom? Daqui a alguns minutinhos estaremos dando início a um grande sorteio de prêmios a presentear cada um de vocês. Já estou dando uma sorte. Todo mundo já tem cupom aí, né? Já tem o seu cupomzinho, né? Então agora é só contar com a sorte, ter fé em Deus e vai dar certo. Vamos falar rapidinho aqui do nosso apoiadores desse evento, que é claro, para fazer esse evento maravilhoso e presentear você, pescador, como você merece. Precisamos de união, precisamos dar as mãos para esse momento tão especial,
e presentear cada um de vocês como vocês merecem, tá? Temos apoio aqui da Prefeitura Municipal de Raposa, apoio também da CBPA, que está aqui fazendo parte também desse evento maravilhoso, está aqui presente, prestigiando esse evento maravilhoso, que é a Confederação Brasileira dos Trabalhadores da Pesca e Agricultura, tá bom? E é claro, a realização da Colônia de Pescadores, juntamente com a Secretaria de Pesca. Temos apoio também do Dr. João Carlos, Dr. André Luiz, Dr. Edson Araújo, Dr. Vombe Araújo, das lojas Santa Maria, apoio também do vereador Magno da Colônia, vereador Irã, vereador Ribamar. Temos também o apoio total da galera massa aí do canal Tá Legal Aventura, que é um canal top que divulga as belezas da nossa cidade, Raposa, né? Temos também o apoio da Loja Central da Pesca, esse parceiro maravilhoso que está dando essa força hoje nesse evento, como você, raposense, você pescador, merece. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade, já daremos início aí ao grande sorteio de prêmios para vocês, tá bom? Fique à vontade. Vou tentar cantar. Se você cantar música de cabaré, mas eu vou tentar fazer a música de hino, gente, é sério, não é? Feliz em ouvir aqui da secretária de pesca
protocolei um requerimento na Câmara Municipal de Raposa, pedindo um barco socorro. E hoje eu vim aqui, saindo da secretaria. Para dirigir, eu a palavra do nosso excelentíssimo vereador Camarda. Palavras bonitas, quando a gestão vai bem, quando a parceria vem para somar, desse jeito, é a cidade mais feliz, é um povo feliz. E dá aí parabéns já ao nosso prefeito, com essa parceria com a Colônia de Pescadores, que só quem ganha você na cozinha, sabe que está em frente à nossa Colônia de Pescadores, a nossa Secretaria de Pesca, mas os parceiros também, a gente devemos agradecer para essa festa maravilhosa que está acontecendo, tá bom? Em nome da Prefeitura Municipal de Raposa, nosso prefeito deu essa força maravilhosa para esse evento que está acontecendo. Temos também a força e aquele apoio da CBPA, Confederação Brasileira dos Trabalhadores da Pesca e Agricultura. Também temos apoio do Dr. João Carlos, Dr. André Luiz, Dr. Edson Araújo, Dr. Vome Araújo, Loja de Santa Maria, vereador Mário da Colônia, vereador Irã, vereador Ribamar. Apoio também do canal Massa, esse canal maravilhoso. Se você não assistiu, vai lá no YouTube e acesse o canal Tá Legal Aventura. Esse canal top, ele mostra nossas belezas da nossa cidade, os pescadores, enfim. Essa riqueza que é a cidade de Raposa relacionada à pesca, você curte lá no canal Tá Legal Aventura. Temos também o apoio da loja Central da Pesca, essa parceira maravilhosa que deu essa força para esse evento estar sendo realizado. E você, pescador, ganhar um presente, que são só presentes maravilhosos como você merece, tá bom? Vamos dar isso então? Vamos lá. Sempre, antes de cada sorteio, nós vamos estar apresentando o prêmio, tá? Para ninguém deixar lá o beneficiado como melhor, lá o beneficiado como pior, tá bom? Afinal de contas, todos são maravilhosos, né? Então, primeiro vamos sortear uma rede de pesca, tá? O meu prefeito aqui já pegou o primeiro cupom. Atenção, atenção! Você pode ser o primeiro felizardo. Cupom de número 0131. 0131. É importante frisar que jamais você deu o prêmio desse presente, né? Não, gente, vou repetir mais uma vez. Cupom de número 0131. Não? É longe pra caramba. Vamos passar para outro, vamos passar para outro. Certo, o primeiro prêmio é uma rede de pesca. Novinha zerada, tipo 82. 0882. Não, gente, deixa eu chamar só de uma vez. Pronto. Tem gente que mais um cupom acaba demorando um pouco, né? Mas que bom que vai ser o primeiro prêmio. Vamos para outro. Segura esse aqui, prefeito. Esse aqui é o premiado. Vamos entregar, vamos entregar. Pronto, felizardo aí. Qual é o próximo prêmio para a gente poder? Que deu certo, Prefeitura Municipal de Raposa e Colônia de Pescadores, onde quem ganha o presente é você, raposense. Vamos para o próximo cupom. Atenção, atenção. Cupom de número 0175. 0175. Colete salva-vidas é o prêmio, gente. Cupom de número 0175. 0175. Não, gente, não. Vamos pro próximo então. Isso aqui já foi. Um pouquinho, gente. Cupom de número 1601.
Não, gente, vou passar para outro, vou passar para outro. Segura esse aí. Olha. 16 anos. Pode vir, pode vir. Então segura aí. Pronto, chegou a ganhadora aqui do Kit Salva Vidas. Próximo prêmio é um ventilador. Vou jogar pra gente conferir quem foi o outro prêmio. Ventilador, ventilador, quem calou não passa mais. Certo, agora só um grupo pra grupo chegar aqui, tentar conferir, tá? Festa maravilhosa e comemoração do 29º aniversário da nossa querida cidade de Raposa, a Colônia de Pescadores, em parceria com a Secretaria de Pesca, presenteando você pescador, você pescadora, você raposense. Identificador para casa agora, cupom de número 1383, 1383, vou repetir mais uma vez, lá atrás, né? Cupom de número 1383. Pode chegar aqui pra gente conferir, tá bom? Ganhador do liquidificador. Obrigado pela sua presença, nossa vereadora Rosa, vereador Vilomar. Parceria maravilhosa, então vamos para o próximo. Qual é o próximo prêmio? Certo, agora é a dobradinha. O prêmio é dobrado. É um pano de rede e uma garrafa térmica. Excelente para você pescador, você pescadora que passa vários dias aí na luta, na guerra, no alto mar. Um pano de pesca e uma garrafa térmica. Vou chamar o próximo cupom. Atenção, atenção. Cupom de número 1344. Cupom de número 1344. Vou repetir mais uma vez aqui na nossa pescadora Carol. O ponto de número 344 foi o último chamado. Tá? Nossa guerreira, nossa pescadora, a gente está na luta, já conhecendo nossa cidade, com produtos, com mariscos maravilhosos que põe na guarda e o próximo prêmio que vai ser dito, né? Pronto, vai sair bonito na foto com o nosso prefeito. Vamos para o próximo prêmio. Qual será o próximo prêmio aí? Lá no fundão, alguém? Tá chegando, tá chegando. Porque tem um problema aqui, o acesso é melhor, hein, gente? Se ele tem um problema aqui, o acesso é melhor, tá? Cadê o ganhador do ventilador? Ah, tá bom, né? Vamos mandar para o ventilador. Mais um belíssimo ventilador. Já está na minha mão, é o grande felizardo. Atenção, atenção, você. Pode dar nome para casa agora, esse outro rabeta maravilhoso. Próximo cupom. Cupom de número. Certo. Precisamos chamar o quarto do bar, né? Certo. Próximo cupom de número 1406. 1406. Vou repetir mais uma vez. É o motor rabeta, então presta atenção, confere seus cupons na mão aí para não passar batido. Cupom de número 1406. Tá aí o felizardo. Vem pra cá, a gente bora receber o motor. Nunca mais vai queimar com o camaré, nunca mais. Acabou o vinho, joga o vinho fora. Eita! É o motor rabeta, papai. Essa colônia de pescadores em parceria com a Secretaria de Pesca, vou passar o cupom para o nosso prefeito, tá? Esse é o próximo, certo? Joga o remo fora, que agora tu vai lá de motor rabeta. Pronto. Fica de frente para sair da foto, fica de frente. Fica de frente. Levando esse belíssimo kit, uma rede de pesca, um boné e uma camisa térmica.
Kit excelente para você, para a Kit, boné e camisa térmica. E o cupom já está na minha mão. Pode ser você utilizado. Cupom de número 0655. 0655. A minha felizada. O cupom de número 0655. Vem para cá. Pode vir pelo meio aqui, pelo acesso que fica melhor, tá? Confere aqui, velho. Se não é minha cara, beleza. Esse kit é maravilhoso, viu? Maravilhoso. Está aqui, se encontra aqui para receber das mãos a proprietária das lojas Central da Pesca. Esse kit de boné e camisa térmica, mais um vale compras no valor de R$100, tá? Maravilhoso. Também tem um parceiro nosso hoje aqui, a loja Central da Pesca, fazendo essa parceria maravilhosa nessa festa aqui na Paulo dos Pescadores. Agora vamos para mais um ventilador, viu, gente? Mais um ventilador, top, top, para não dormir mais no calor e não ter as condições de arrugando pelo ouvido.